da história do Brasil. Você imagina o seguinte, que chega alguém que tem uma área, que constrói um condomínio, aqui a gente tem, a gente botou Bela Vista, botou Clima, botou um novo Cavaleiros, botou o Evaldo, botou todos aqueles que a gente sabe, e aqui a gente faz homenagem historicamente à lei, que foi o primeiro. Isso tem que ser lembrado para a vida inteira. Então, você imagina uma pessoa, há 40 anos atrás, pegar o dinheiro dele e investir. Isso é uma PPP do mundo. Você investe em infraestrutura, você investe em terreno, você investe em construção, em saneamento, e você traz empresa, emprego, impostos. E o município arrecada, e o município emprega, e o município funciona. Tudo em função do dinheiro privado, da iniciativa privada, fazendo com que a cidade cresça. Então, essas pessoas que tiveram a ousadia de fazer esse tipo de construção, seja na rede hoteleira, seja na rede de gastronomia, seja nos condomínios industriais, são pessoas que a cidade não pode esquecer, e é isso que faz a cidade uma cidade forte. Então, eu não sei quanto custou isso, não tenho interesse em saber quanto custou isso, e com isso tudo pronto, eu ainda boto uma indústria, ainda boto uma empresa, ainda tenho ISS, ainda dou emprego. Bom, definitivamente as pessoas. Então, nada disso é construído, lógico, sem as pessoas. As pessoas que perfuram, as pessoas que cimentam, as pessoas que servem, as pessoas que estão nos hotéis, as pessoas que estão nos hospitais. Nada disso se faz sem as pessoas que durante 40 anos construíram essa história. O Wander chegou ali, durante 40 anos construíram essa história. Bom. Definitivamente, 40 anos se passaram e a bacia de Campos ficou madura. Então, mais uma vez, todo mundo conhece o que são campos maduros, e campos maduros são campos que necessariamente caem em produção. Essa curva, a gente vai ver ela se repetindo sistematicamente. Você vai ver literalmente a bacia de Campos, que ela começa, ela tem o seu pico 97. Interessante que nesse momento aqui, até aqui a gente buscava autossuficiência, E de repente a gente descobre 40 anos depois que o petróleo tem, que o mundo tem petróleo abundante. Então aqui a gente tinha escassez. 20 anos depois a gente tem abundância. Olha como as coisas modificam. Aqui a gente produziu 84% do petróleo nacional. Hoje a gente produz 40, 47% do petróleo nacional. Aqui em 2007 surgiu uma hora de vento da indústria do petróleo, que foi o pré-sal. Bom, você vê que a curva era muito interessante, se assemelha muito, mas isso aqui é dantesco. Hoje a gente tem um número de poços exploratórios bem próximo a 3, que se compara a 1970. Esse é o cenário hoje da indústria do petróleo. Esse é o cenário do número de sondas. A gente trabalha com o número de 100, hora 100, hora 90, hora 14. A verdade é que a gente sai de 2012 com 100 sondas, trabalhando para 14, 16 sondas. Sendo que dessas sondas, acredito que duas, três estão na bacia de Campos hoje trabalhando. Isso aqui todo mundo conhece e parece que dá calafrio até hoje. Ninguém sobrevive uma realidade como essa. Você em 2014, em junho de 2014, você tem um barril de petróleo a 100 e vai para 16, para quase 30 dólares o barril de petróleo. E você vê os desafios que aconteceram em curtíssimo espaço de tempo. E a gente precisando sobreviver, a gente precisando caminhar, mesmo contra o vento, teoricamente. Esse cenário aqui, a gente pegou os principais poços